Bem-vindos ao Cassino Ponzi. Toda quarta-feira, às 15h59 em ponto, estaremos aqui trazendo o melhor do entretenimento, do esporte e um pouquinho de diversão para sua vida. Vamos começando a falar que a gente não estaria aqui hoje se a Pixel GG não tivesse acreditado na gente. É uma plataforma muito maneira, tem a opção de receber em criptomoeda, você tem como pagar no Pix, tem como receber, tá chegando agora no Brasil, muita gente não conhece, é só ir no referral do Ponzi que você vai ter suas vantagens